É cada vez pior, né? É porque muita gente em casa, muito nos horários de gente estudando, a rede privada é normal, né? É. Bom, então lembrando vocês, né, que a nossa atividade proposta aqui é avaliar formulações diferentes, formulações de cosméticos, né? E para que ela seja assim 100% efetiva, é bom que vocês façam aí depois uma busca, uma leitura, interpretação de livros para discutir nessa atividade de interação e avaliar essas diferentes formulações, né? Vocês podem realizar buscas sobre essas formulações cosméticas, sobre as principais funções dos componentes das formulações cosméticas. Eu já vou passar essas funções aqui para facilitar o trabalho de vocês, sobre as etapas de preparo, que nós também vamos discutir, e os critérios de segurança, que, como sempre, né, a gente sempre utilizou nos laboratórios da Anhanguera, mas agora, quando a gente tiver aulas práticas, esses critérios de segurança serão amplificados, né? E a nossa fonte é sempre a biblioteca virtual da Kroton. Se quiser procurar, a gente tem aí na biblioteca. É interessante também realizar um mapa mental com essas etapas de preparo das diferentes formulações e funções específicas de cada componente nas diferentes formulações. A gente começa hoje falando aí do filtro solar, né? E aí estão as matérias-primas já na quantidade que seria utilizada para 60 gramas, né, para preparar 60 gramas de filtro solar, tá? E as porcentagens da formulação. Lembrando sempre que as porcentagens servem para vocês escalonarem o produto depois de pronto, né? Você faz aí um piloto na bancada, depois você vai aumentando aos poucos até chegar numa escala industrial, utilizando aí a questão da porcentagem. A gente começa falando do metoxinamato de octila, que é um filtro solar UVB, né? Então ele barra a radiação ultravioleta B, né? Esse filtro solar UVB, metoxinamato de octila, 7,5% da formulação. A gente tem aí outro filtro solar bastante conhecido, bastante utilizado em filtros solares, que é a benzofenona, também conhecido como oxibenzofenona, né? Nessa formulação, 5%, ele já é um filtro solar UVA-UVB. Tá? Esses dois filtros solares são filtros solares químicos. Tá? Eles barram a radiação por um mecanismo químico. Assim como o salicilato de octila, 1,8 gramas, 3%, também um filtro solar UVB. Tá? Então, a radiação UVA e UVB nesse filtro solar já está garantida, né, uma proteção. Para o terceiro filtro solar que nós vamos ter é o GAE-45TS. Tá? Isso seria uma dispersão de dióxido de titânio. Lembrando que o dióxido de titânio ele é bastante difícil de ser incorporado na formulação, na sua forma pura. Tá? Ele é bem leve, né? Dependendo do tipo da micronização do dióxido de titânio, ele é bem chatinho de se trabalhar em cosmético. Então, o 45TS ele já está disperso, fica bem mais fácil. E aqui a gente tem um filtro solar físico. Diferente do filtro solar químico, que vai absorver a radiação, o filtro solar físico ele vai refletir a luz. Tá? Então, o dióxido de titânio ele reflete a luz. E aí, os outros produtos da formulação, a gente tem o BHT, um antioxidante da formulação, 0,05%. Temos triglicerídeos do ácido cáprico ou caprílico, que é um emoliente para deixar a pele mais macia. Temos a cera autoemulsionante cristal, tá? É uma cera emulsionante, ela vai fazer parte da formulação que vai formar ali o creme, né? A parte creme da formulação. Nós temos o Olivem 300, que é um emoliente também, ajudar a deixar a pele mais macia e mais maleável. O gel de carbopol, que é um dos veículos. Lembrando que aqui, como nós estamos trabalhando com uma cera autoemulsionante e um gel de carbopol, nós temos o creme. Vocês podem ver que
A cera autoemulsionante está a 10%, assim como o gel de carbopol 10%. Então, eles têm as mesmas quantidades para formar ali o creme gel. Nós temos aí o propileno glicol, que é o umectante da formulação, para deixar a formulação com um aspecto úmido, tá? Para não deixar ela ressecar. E o ácido etileno de amino tetracético, aqui chamado de EDTA, que é um quelante. Esse quelante ele vai tirar os minerais da formulação, evitando que faça algum tipo de reação com esses minerais de cálcio ou algum mineral que precisa ser quelado, ou magnésio, né, para evitar que esses íons minerais atuem na formulação de forma negativa. A gente coloca um quelante, temos ainda aí o nosso sistema conservador, tá? E a gente vai falar o outro nome dele hoje, né, imidazolinil urea, né, que é o germal 115, e o fenonip, que também é conservante. Nós temos ainda na formulação silicone 9040, que ajuda a espalhar a formulação, além de dar um toque seco, né, deixa a formulação um pouco mais aveludada na hora de ser espalhada, e o silicone DC245, que também é um emoliente e difusor da formulação. Por último, nós temos a água destilada, que é SP60 ml, e aqui a gente pode calcular um QSP teórico de 24,45 ml, né? Ou seja, 40,75% da formulação é água. Esse é um cosmético, né, que vocês podem observar que tem uma quantidade de enzimas, né? Então, é um cosmético bem mais trabalhado. Eu vou voltar aqui um pouquinho para vocês verem a quantidade de produtos que a gente utiliza para fazer um filtro solar. São bastante produtos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E, primeira página, 12, 13, 14, 15, 16 matérias-primas para fazer o filtro solar. Tá? Então, filtro solar tem uma grande quantidade de matérias. Para materiais, a gente precisaria de 3 pipetas graduadas de 2 ml, 2 pipetas graduadas de 5 ml, 1 pipeta graduada de 10 ml, 3 beckers graduados de 100 ml, uma balança analítica, o banho-maria, um termômetro para banho-maria, um pH-metro e 3 frascos transparentes conta-gotas de 50 ml ou qualquer tipo de frascos para a gente guardar a formulação no final da nossa aula. Bom, eu só consegui formular um vídeo daqui a pouquinho, como é de fazer uma parte da fase oleosa com a fase aquosa. A primeira parte, então, seria pesar e medir a nossa fase oleosa. Tá? Então, a gente pega ali um becker de 100 ml e pesa 4,5 gramas do metoxinamato de octila, depois coloca mais 3 gramas de benzofenona, ou oxibenzofenona, né, que é o sinônimo, 1,8 gramas de salicilato de octila, 3 gramas de GAI-45TS, que é o nosso dióxido de titânio, 3 gramas de BHT, 6 gramas de cera autoemulsionante cristal e 1,2 ml de Olivem 300. Então, nós pegamos toda a parte que é oleosa e colocamos num becker de 100 ml. E aí a gente escreve lá, becker fase oleosa, e reserva esse primeiro becker. A segunda etapa é pesar e medir a fase aquosa. Aqui na fase aquosa a gente mede 6 ml de gel com uma pipeta graduada de 10 ml, coloca em um becker de 100 ml, mede 3 ml de propileno glicol com uma pipeta graduada de 5 ml, adiciona no becker e pesa 0,06 gramas de EDTA, né, e coloca também no becker, o nosso quelante, fase aquosa. Tá? Aquecemos os dois beckers em banho-maria até 70 graus, com a ajuda do termômetro, a gente vai medindo ali,
e verte o Becker da fase aquosa no Becker da fase. Deixa resfriar sob agitação até os 40 graus Celsius. Né? Na quarta etapa, nós colocamos o germal 115 e o fenofip, fenonip. Pesamos 0,06 gramas de germal 115, adicionamos num Becker de 100 ml, soluída, adicionando o QS da água no Becker. Então, o germal e imidazolidinil são as mesmas matérias-primas. Nós vamos solubilizar com a água e vertemos essa solução no Becker principal, que é a etapa anterior. Medimos mais 0,3 ml de fenonip e adicionamos ali no Becker principal. Então, nós vamos incorporar a fase conservante dentro do creme do filtro solar já pronto. O conservante fica. Nós ainda vamos adicionar os silicones, tá? Então, depois que o filtro solar está praticamente pronto, nós finalizamos colocando o silicone toque seco e o silicone difusor. Então, nós pegamos aí 1,8 do silicone 9040, 1,8 ml, colocamos num Becker de 50, medimos 3 ml de silicone DC245 com a pipeta de 5 e adicionamos no Becker e vertemos esse Becker de 50 no Becker principal, né, a final da etapa 4. Ajustamos o pH com um ácido ou algum tipo de ureia entre 6,5 e 7,5 e acondicionamos em 3 frascos conta-gotas de 50 ml a solução, cada frasco com 20 ml, certo? Vou mostrar para vocês agora. Deixa eu fechar essa daqui, né? E compartilhar aqui o nosso vídeo mostrando como seria a fabricação desse creme, né? Esse daqui é um creme Lanette, só que serve de base para a gente observar como seria a formulação de uma emulsão, né? Nesse caso. Essa imagem aqui é a cera autoemulsionante, deixa eu voltar um pouquinho aqui, ela tem essa característica, né? As ceras emulsionantes têm essa característica aqui, ó, uma cerosa, ela parece mesmo uma cera dura, né? E aí nós temos aqui na frente a fase aquosa e lá no fundo a fase oleosa, com os grumos da cera e a parte oleosa aqui misturado na cera, tá? Nós pegamos essas duas fases e vamos colocar em banho-maria e aquecer ali a 70 graus Celsius, né? Fica aquecendo até as duas fases atingirem a mesma temperatura, né? A cera se derrete todinha a 70 graus e nós vertemos a fase aquosa na fase oleosa sob agitação constante. Isso vai sendo de forma bem lenta. Tá? Se você verter de uma vez, é perigoso isso daqui estourar, ou, né, porque você está vertendo água no óleo, é perigoso vir no seu rosto. Então tem que verter bem devagar. Né? Aqui a gente tem o aspecto final da emulsão, é uma emulsão bem consistente, né, no final. Né, depois de resfriada, e nessa emulsão nós vamos incorporar os silicones ao final da formulação. Certo? Só esse vídeo aqui para a gente mostrar como que faz. A segunda é um creme anti-estrias. Aparecendo para vocês. Só um minuto que eu vou compartilhar. Agora eu acho que apareceu. Bom, então, nossa atividade prática 5 seria um creme anti-estrias, né? E aqui é a formulação do creme anti-estrias.
Nós começamos com a vaselina líquida, 4%, que ele é um hidratante oclusivo, né? Ou seja, nós temos estrias e elas são algumas depressões. A vaselina ela vai dar uma fechada no local para não deixar evaporar a água do local. Então, hidratante oclusivo. Vamos utilizar, nesse caso, germal com fenonip, igual nós vimos nas aulas anteriores e até na formulação passada. Aqui o sistema conservante é Nipagim e Nipazol, que é o metil e o propilparabenos, que são os parabenos nessa formulação. Temos o BHT, que é um antioxidante, 0,05%. Temos o propilenoglicol, que é o humectante da formulação. E o ácido lático. O ácido lático aqui ele já vai agir como um hidratante e esfoliante da formulação, né? Apenas 0,2% já dá o efeito hidratante e uma leve esfoliação química na pele. Temos o Nipagim, que junto com o Nipazol forma o nosso sistema conservante. Por que que a gente tem que ter o Nipagim e o Nipazol? O Nipazol seria o conservante da fase oleosa. Para vocês lembrarem disso, é só olhar aqui no final, Nipazol. Ol vem de óleo, tá? O Nipazol ele é um conservante da fase oleosa. O Nipagim é um conservante da fase aquosa. Então, como a gente está fazendo uma emulsão, nós temos que ter um conservante para a fase aquosa e um conservante para a fase oleosa. Temos o ácido etileno diamino tetraacético de novo, que é o nosso EDTA, também como a ação quelante, tá? Evitar que os minerais presentes na solução possam estragar a nossa formulação. Temos o ácido hialurônico, que vai dar um poder hidratante a essa formulação, e os óleos. Os óleos geralmente são emolientes, né? O óleo de macadâmia, além de emoliente, ele é hidratante e tem um fator anti-envelhecimento para a pele, ajuda nesse retardo das funções de envelhecimento, o óleo de semente de uva, que é um bom emoliente também, e o óleo de rosa mosqueta, que além de emoliente, é cicatrizante. Tá? Então são três formulações para três matérias-primas para agirem diretamente ali nas estrias. Né? Não tem nenhum milagroso aqui, tá? Lembrando sempre que o cosmético ele tem que ser usado com bastante disciplina pela pessoa para ela ter o efeito. Por último, a água destilada, aqui nesse caso, 72% da formulação é água destilada, né? 43,26 ml, que é o nosso veículo da formulação. Como materiais, nós usaríamos um Becker graduado de 20 ml, dois Beckers graduados de 250 ml, uma pipeta graduada de 0,5 ml, duas pipetas graduadas de 1 ml, uma pipeta graduada de 2 ml, uma pipeta graduada de 5 ml, duas pipetas graduadas de 10 ml, uma balança analítica, um banho-maria, um termômetro para banho-maria e três frascos transparentes conta-gotas de 50 ml. Ou frascos qualquer de 50 ml para guardar a formulação no final. Bom, assim como na primeira formulação, nessa a gente tem a primeira etapa, pesar e medir a fase oleosa, medir 2,4 ml de vaselina líquida com uma pipeta graduada de 5 ml e colocar em um Becker de 250 ml. Pesar 0,03 gramas de Nipazol e adicionar no Becker. Aqui a gente já está usando, como eu falei, o sistema conservante da fase oleosa no óleo, tá? E 0,03 gramas de BHT, que é o nosso antioxidante, que também vai na fase oleosa, né? Então, nossa fase oleosa aqui ela é bem pequena. É basicamente só a vaselina líquida com sistema conservante e antioxidante. Na fase aquosa, nós vamos medir 0,6 ml de propilenoglicol, nosso humectante, com a pipeta graduada de 1 ml, e colocar aqui num Becker de 250 ml. Medir
0,12 ml de ácido lático com a pipeta graduada de 0,5 ml, adicionar no Becker, pesar 0,9 gramas de Nipagin, aqui o nosso sistema conservante de fase aquosa, Nipagin sendo adicionado no Becker, pesar 0,06 gramas de EDTA, nosso sistema quelante, adicionar no Becker, e por último adicionar água destilada, a quantidade suficiente para 60 ml no Becker, calculados lá no QSP teórico. Terceira etapa, aquecimento e finalização do creme. Bom, aquecemos separadamente a fase aquosa e a fase oleosa até 75 graus em banho-maria, com o auxílio de um termômetro, nós medimos, né, igual nós mostramos no vídeo. Vertemos o Becker da fase aquosa sobre o Becker da fase oleosa, mantendo a temperatura por 3 minutos, tá? Lembrando que a fase aquosa ela é vertida sobre a oleosa, principalmente porque o óleo ele gruda muito nas paredes do Becker, então é melhor você verter a fase aquosa do que verter a fase oleosa. Agitamos até esfriar. Isso no laboratório ia demorar alguns minutos, né? Então aqui na parte Na teoria, a gente passa um pouco mais rápido porque a gente não tem que esperar o creme resfriar a temperatura ambiente, tá? No final, depois que o creme está pronto, nós adicionamos os componentes ao creme, tá? Medimos 1,8 ml de PCANA com a pipeta de 2 ml, colocamos no Becker de 20 ml. Medimos 0,6 ml de ácido hialurônico com a pipeta graduada de 1 ml, adicionamos ao Becker. Medimos 3 ml de óleo de macadâmia com a pipeta graduada de 10, adicionamos e medimos 3 ml de óleo de semente de uva com a pipeta de 10 ml e adicionamos ao Becker. Medimos ainda o 6 ml de óleo de rosa mosqueta, nosso óleo cicatrizante, com a pipeta de 10 ml e adicionamos ao Becker. Vertemos esse Becker de 20 ml no Becker principal, que está o creme da etapa 3, e vamos homogeneizar. Lembrando que esses óleos, né, PCANA, ácido hialurônico, óleo de macadâmia, semente de uva e óleo de rosa mosqueta, eles não vão para aquecimento porque eles podem 35 graus Celsius. Então, nós colocamos eles no creme, né? Nós vamos incorporar esses óleos no creme depois de pronto para evitar que eles percam as suas propriedades. Tá? Então, o creme é a temperatura ambiente. Tá? Então, vertemos esse Becker de 20 ml com esses óleos e tudo no creme e vamos homogeneizar. Né? No caso aqui, se chama incorporação. Adicionamos em 3 frascos conta-gotas de 50 ml a solução. Cada frasco com 20 ml de creme anti-estrias. Certo? Bom, a aula de hoje era isso. Queria saber se vocês têm algum comentário, alguma curiosidade que vocês queriam saber para essas duas formulações. Está aberto. Sim, como é que eu sei quando eu é um bom filtro solar? Oi? Como? Quando eu saber que é um bom filtro solar? Quando eu vou comprar? Porque tem várias marcas. Qual que eu vou saber o melhor? Pelo preço, não, né? Como que eu vou Não, saber qual é o não. melhor? Geralmente o filtro solar fator 30, ele já te dá uma boa proteção, tá? Não importa a marca, porque esses fatores de proteção dos filtros solares industrializados, eles passam por testes de garantia de proteção solar, tá? Lógico que você vai ter filtros solares para cada tipo de pele. Então você vai ter que saber qual que é a sua pele, né? Você deve saber. Sua pele é o quê? Oleosa ou normal? Oleosa, minha. No caso é o free, né? Que eu tenho que comprar, né? Você tem que comprar o oil free ou esse que nós Só fizemos é pego, muito né? bom também, que é o creme gel, né? Que ele já tem uma oleosidade menor um pouco, o creme gel, né? Então, depende mais da pele, né, do tipo de creme que você quer. Lógico que tem alguns que são um pouco mais caros que vão te dar aí alguns extras, né, que eles podem colocar de cosmético.
Mas para proteção solar, o filtro baratinho de 30 FPS ele já é suficiente, né? Beleza. Você fala esses um Obrigada. pouco, Paulo, você fala isso um pouco mais caro, é aquele que não arde nos olhos? Isso, ele tem algumas funções. Pode não arder nos olhos, ele pode vir com algum tipo de antialérgico para evitar irritação à pele, dependendo da pessoa, ela tem irritação a esses filtros solares, a essas matérias-primas, né, que são matérias-primas químicas, né? A pessoa pode ter algum tipo de irritação, ela vai ter ali algum tipo de antialérgico, né, a dexametasona ou algum antialérgico tópico, né? E aí ele pode ter um valor um pouco mais elevado por ser hipoalergênico, infantil, né? Que criança a partir dos 6 meses pode utilizar, se for necessário, um filtro solar infantil, né? Então ele tem que ter um grau de segurança maior para a formulação infantil, o que pode elevar o preço do produto final. Ah, ok. Ok. Esse rosa mosquito, para ele ser cicatrizante, é a partir de quantos ml? Ou esse Bom, você pôs na formulação já é o suficiente? a nossa formulação aqui, ele tem, deixa eu olhar aqui quantos por cento, nós temos 10%, né? Já é uma porcentagem boa de óleo de rosa mosqueta para ser a função cicatrizante dele, tá? Lembro eu que quando eu queimei, que eu caí de moto, a gente faz uma queimadura, né? A gente vai para o hospital de queimadura, eles passam vaselina sólida, com óleo de rosa mosqueta 50% ou 20%, 30%, dependendo da queimadura para cicatrizar, tá? E muitas pessoas usam óleo puro sobre a ferida, né? Passa o óleo de rosa mosqueta puro para cicatrizar, né? Mas é interessante a gente colocar a vaselina para ele ficar ali por mais tempo e não ser tão absorvido pela pele, né? Então, fica até meio chato de incorporar na vaselina, mas geralmente é isso que se faz. De 10 a até 50% pode ser feito de incorporação de óleo rosa mosqueta. Tá? 10% já dá um bom poder cicatrizante desse óleo natural aí, com poder riquíssimo de cicatrização. Ah, ou, por exemplo, o creme está pronto. Aí eu quero acrescentar a rosa mosqueta. Ele não tem, mas eu quero acrescentar. Eu posso pôr até 10%. É interessante. Se você quiser pôr, pode pôr Eu teria 10%. que aumentar a formulação ou eu só acrescento os 10%? Bom, assim, você pesa a formulação para você saber o quanto você tem, né? Por exemplo, você tem 60 gramas de formulação, né? Se você tiver um pouco mais ou um pouco menos, você faz a conta aí, a regra de 3. E aí você vai pesar mais 10%, né, para incorporar ali, para colocar e ficar com 10% certinho, né, de formulação. Se for uma formulação de 60 gramas, você vai ter que pesar aí 6 gramas de óleo de rosa mosqueta, né? Pode ficar com mais, né, 66, né? Pode dar um pouco mais de formulação. Aí você pode aumentar um pouco de creme para chegar certinho nos 10%. Na cosmetologia, eu falo para você, Gilberto, que não tem medidas tão exatas na farmácia de manipulação quando você faz isso, tá? Na indústria você consegue ser um pouco mais exato porque você vai colocar ali e vai fazer um creme que não vai ser modificado. Na farmácia de manipulação, como você tem essas opções de modificação, as medidas do cosmético, elas não são 100% exatas, elas podem passar um pouquinho, tá? E isso não vai alterar a qualidade do cosmético, e é até bom que se passe um pouquinho, porque fica sempre um pouco nas bordas do backer. E o cliente do que ele foi pediu, por exemplo, se você faz 60 gramas e vai tirar ali e colocar na bisnaga, aí você põe ele na balança, tá com 54 gramas, ficou 6 gramas nas bordas da
bisnaga, ou ficou 2 gramas na borda da bisnaga. Então você sempre coloca um pouco a mais, adiciona um pouco a mais de matéria-prima, contando com essa perda que você vai ter aí nas bordas do recipiente, tá? E o cosmético, ele, como a ação terapêutica dele é de longo prazo, não é uma ação imediata como a do medicamento, tá? Ele pode ter essas pequenas variações na hora da formulação. Ah, ok. Mais alguém? Tem alguém Não, já batendo o garfo aí. acho que é ok, né? Então tá, Ninguém mais pessoal. quer fazer nenhuma pergunta. Até segunda, né? Então tá bom. Então, até Até segunda-feira. segunda-feira. Obrigado, Paulo. Então, segunda já fica confirmada às 19h30. Isso. A gente vai colocar 19h30. nesse horário aí, fica melhor. Tá, beleza, então. Falta tanto, Tá, Paulo. boa Tchau. noite e até mais. Professor, Oi. falta quantas aulas para terminar tudo? No máximo duas. Ah, tá. Tá Tá? bom. Tá bom. Tá. É, você sabe se a questão das faltas, ou das faltas, não, das frequências já foram lançadas no sistema ou ainda não? Tô aguardando ainda a Dayana da liberação, mas Ah, não vai tá. ter problemas com frequência, tá? Tá bom, obrigado. Boa noite, Então tá, obrigado. boa noite, Paulo. Boa semana. Boa semana.